Olá, seja bem-vindo, bem-vinda. Que bom que você está aqui em mais um dos nossos vídeos. Eu sou Thiago Rocha, biólogo, cientista na área da alimentação. Vou trazer um tema de saúde para você hoje, que é um dos temas mais importantes que você já assistiu. Não só meu, mas em geral, porque eu quero falar sobre carboidrato. E as pessoas estão deixando de usar açúcar para emagrecer. E elas não sabem se isso é saudável. Aparentemente está tendo até um resultado, porém não conhece o resultado final disso. E é esse ponto que eu quero chegar. A pergunta é a seguinte: devo cortar carboidrato para emagrecer? Deixa eu te explicar um pouco aqui. Fonte de energia número 1, açúcar. Número 2, gordura. Você só vai queimar gordura depois que não tiver açúcar. Então, quem te engorda é a gordura. E quem impede de você queimar gordura é o açúcar. Então, a teoria é, eu corto o açúcar, o meu corpo vai começar a gordura e eu emagreço. Aparentemente isso é saudável, porém isso é doentio. Porque quando você começa a queimar gordura armazenada, o teu corpo entra num processo chamado cetose. A cetose é o nome dado à queima da gordura no fígado. Porém, quando acontece essa cetose, a cetose vai gerar um subproduto, que são os corpos cetônicos. E os corpos cetônicos são super intoxicantes. Olha só, a primeira coisa que eles fazem é sobrecarregar o fígado. Então, fica ao contrário o processo. Depois vão forçar os rins, porque são substâncias super tóxicas que precisam ser excretadas. Isso força rim. Depois vai enfraquecer osso. Por quê? Porque como os corpos cetônicos são ácidos, o corpo precisa alcalinizar isso. O corpo, na verdade, fica alcalinizando tudo, né, que surge de ácido. E mais um ácido. Então ele vai alcalinizar. E para alcalinizar, vai utilizar o cálcio do teu corpo, que pode ser de qualquer outra parte do corpo, mas principalmente dos ossos. Então vai gerar enfraquecimento e carência de cálcio. Então você corta o açúcar, olha o que você está gerando. O teu fígado fica forçando, o teu rim fica forçando para excretar isso, e você tem carência de cálcio e enfraquecimento dos ossos, fora os outros problemas que vão surgindo por falta de desnutrição. Então, quando você corta o açúcar, você emagrece, porém você está no emagrecimento doentio, que se não for com acompanhamento médico, acompanhamento nutricional, você está entrando em maus lençóis. E há uma febre, né? Ah, tem carboidrato, corta o carboidrato, tu emagrece, cuidado com carboidrato. Isso aí é exatamente igual o mito do comer de 3 em 3 horas. Só que o comer de 3 em 3 horas é menos perigoso ainda do que esse sistema de cortar o açúcar. Nós não podemos fazer com que a gordura seja a fonte principal de energia. Quem faz isso é urso. Eu sou biólogo. Nosso sistema não tem a ver com o do urso, de hibernação. Que ele fica, come um monte, depois se intoca e aí vai gastando essa gordura como fonte de energia e vida. Não pode. Você não pode. Você não é urso. Você não hiberna. Teu metabolismo é diferente, tá? Então, isso acontece. Agora, deixa eu te dizer uma coisa interessante, porque eu fui estudar os países mais magros do mundo para saber o que eles tinham de segredo. Então, no Japão, que é o país mais magro do mundo, 2,55% da população é obesa. 2,55%. Eles são super magros. E a dieta deles é açúcar. Não açúcar refinado. Estou falando de açúcar da natureza, os amidos. Então eles comem arroz branco com legumes, direto. Os Okinawas, que é um povo específico do Japão, 70% é amido. Então não confunda sacarose de açúcar refinado, não confunda frutose isolada com frutose da fruta e sacarose do próprio açúcar mascavo, por exemplo. Não confunda isso. Estão falando de caloria vazia que você tem que abandonar. Agora, carboidrato que não presta, você não precisa nem ser cientista. Você tem que abandonar. Agora, deixar de comer arroz, deixar de comer macarrão. O Japão é super magro. É ou não é? O Japão é super magro. E a dieta deles é muito amido. Quer dizer, come muito arroz, muito arroz. Tanto é que 4 bilhões de pessoas no mundo, a dieta base é arroz. Né? Os peruanos batata, bolivianos batata, então não é amido, açúcar, e são pessoas muito magras. O Brasil é um dos países mais obesos do mundo, tá? Os Estados Unidos é o campeão no ranking do negócio. E aí eu fui ver na Etiópia, que a Etiópia eles são desnutridos por causa financeira,
Porém, eles têm 2,66 de obeso. Quer dizer, tem mais obeso na Etiópia do que no Japão. Entendeu como o descontrole nutricional pode emagrecer? Quer dizer, tá magro lá, mas é de doente. Olha só, nem sempre magro é saudável. E a proporção, olha só, a proporção é absurda. Existe uma tribo na África que come só gordura e só proteína. Também são magros. Então, não é o carboidrato que emagrece, não é a proteína, não é a gordura, é o equilíbrio entre eles. Vou te dar uma regrinha básica: 40, 40, 20. 40% de proteína, 40% de carboidrato e 20% de gordura. É o que você precisa entender. Então, não pare de comer o teu arroz ou tua batata, né, achando que isso aí é carboidrato que vai te engordar. Se você cortar isso, você vai adoecer. Eu te garanto que a longo prazo vai te dar doenças bem perigosas. E você tem que tomar muito cuidado disso. Eu vou dar uma nota do Ministério aqui do Japão. Ministério da Agricultura japonês, olha só, atribuiu a dieta saudável do país ao uso mínimo de gordura de origem animal nos preparos culinários. Eles usam pouca gordura animal, pouca. Assim como é o equilíbrio proporcional por refeições. Olha só, que combinam nas refeições arroz branco com verduras fermentadas. Arroz branco, porque é 90% de índice glicêmico, só que é amido, gente. Estou falando de amido. É bem diferente. Eu sei que do outro lado aí tem muita gente querendo emagrecer com saúde, querendo ter uma quantidade exata de comida para colocar no prato e dizer, não, agora eu estou comendo saudável. Eu posso emagrecer, entende? Então, para te ajudar, através de um vídeo eu não consigo, porém eu preparei uma lista do que você precisa fazer. Olha só. Para perder 4 quilos por mês. Então, eu ensino aqui o elixir do emagrecimento, como dividir um prato, a lista dos alimentos que mais emagrece no mundo. Ah, tia, como que eu faço para ter esse material? A única forma é adquirindo o livro Curas Extraordinárias, que é esse manual que tem mais de 90 doenças dentro dele, com seus tratamentos, o que você tem que fazer para cada tratamento natural, o que é a tua doença. Então, se você tem o desejo de ter essa lista em sua casa, peça o livro Curas Extraordinárias aqui embaixo pelo nosso link do site, também pelo nosso WhatsApp, e a gente vai mandar para tua casa, tá bom? Eu consigo te fazer em 10 vezes sem juros no cartão de crédito. Então, aproveita a promoção aqui. Deixa eu fazer uma oração com você para que Deus te abençoe nesse processo de saúde, tá bom? Senhor Jesus, muito obrigado por essa oportunidade de estarmos ensinando as pessoas que elas não devem parar de comer o açúcar que o Senhor criou para que elas pudessem ter energia, sabendo que fonte, o cérebro precisa muito, muito mesmo de energia através do açúcar, os rins precisam de açúcar para poder funcionar, o nosso corpo precisa de açúcar, as pessoas estão iludidas. Estão trocando esse emagrecimento que parece emagrecimento saudável, mas é doentio. E estão abandonando iludidas. Se eu quero ajudar elas, que elas nunca mais façam isso e aprendam a emagrecer e a manter o peso de verdade. Abençoe todas as pessoas que estão assistindo esse vídeo. Senhor Jesus, amém. Deus abençoe a todos, fiquem com ele e até uma próxima.